Durante 44 anos, o Santo Irmão Aldo representou pessoalmente o Espírito Consolador, a Santa Vó Rosa. Porém, recordamos que, quando iniciou em 1970 o seu ministério, sua humildade já era tão grande que ele preferiu que as pessoas não soubessem quem ele realmente era. Queria ele trabalhar discretamente, sem chamar a atenção. Nunca teve simpatia pelo poder, nem pelo estrelato. Assim, ele dirigia a igreja em completa discrição. Sem nunca ter subido ao púlpito, transmitia as ordens do céu à igreja. Através do bispo Eurico Matos Coutinho e da missionária Odete. Somente eles dois sabiam que o irmão Aldo era o sucessor da Santa Vó Rosa e recebia suas ordens e seu comando, da forma como um vaso recebe flores. O povo, ainda fragilizado em sua fé, pela perda física de sua rainha, buscando em quem pudesse se apoiar, para melhor se confortar, questionava inquieta e incessantemente saber como as ordens da Santa Vó Rosa chegava à direção da igreja. E para que a dúvida não brotasse nos corações, a Santa Vó Rosa ordenou ao Santo Irmão Aldo que esclarecesse a igreja quanto a seu cargo e pesado encargo. Foi quando, em pregação de púlpito, se anunciou que as ordens da Santa Vó Rosa eram dadas através dele aos outros dois da direção, pois somente ele tinha o dom, restituindo ao povo de forma plena o conforto. Obediente à Santa Vó Rosa, o irmão Aldo aceitou ser apresentado à igreja. Porém, disse ele: não quero ser reverenciado, não quero meu nome em nada, nem tampouco cantado nos hinos. Mas este acontecimento motivou a inspiração de um compositor apostólico que, dali a poucos dias, escreveu na letra de um maravilhoso hino quem era o irmão Aldo, na intenção de homenageá-lo, dando a ele o devido reconhecimento por tudo que ele vinha fazendo pela igreja e como um tributo ao seu ministério. E por fidelidade ao pedido do irmão Aldo, seu nome foi omitido, utilizando para tanto a metáfora ou comparação de vaso precioso, da forma como ele estava sendo utilizado. E a metáfora da flor, para agregar o ministério dele ao ministério da Santa Vó Rosa. Suscitou, portanto, o lindo hino, exaltando o tão necessário ministério de sucessor do Consolador, que o santo profeta irmão Aldo, com toda sua humildade, assumia, aceitando assim a nobre missão de dirigir o povo apostólico. E neste dia, louvamos e glorificamos-te com todo o nosso amor e gratidão, exaltando também o nome da Santa Vó Rosa, que em 31 de agosto de 1926
ao tomá-lo em seus braços, o consagrou, sabendo ela que serias o seu vaso precioso, hino que será agora entoado pelo coral. Oh,
fervorosa divina, com mensagens do céu nos ensina, pra com fé vaso